dia 1º de agosto, Evangelho de Mateus, capítulo 14, do 13 ao 21. Naquele tempo, quando soube da morte de João Batista, Jesus partiu e foi de barco para um lugar deserto e afastado. Mas quando as multidões souberam disso, saíram das cidades e o seguiram a pé. Ao sair da barca, Jesus viu uma grande multidão, encheu-se de compaixão por eles e curou os que estavam doentes. Ao entardecer, os discípulos aproximaram-se de Jesus e disseram: "Este lugar é deserto e a hora já está adiantada. Despede as multidões para que possam ir aos povoados comprar comida." Jesus, porém, lhes disse: "Eles não precisam ir embora. Dá-lhes vós mesmos de comer." Os discípulos responderam: "Só temos aqui 5 pães e 2 peixes. Jesus disse: "Trazei-os aqui." Jesus mandou que as multidões se sentassem na grama. Então pegou os 5 pães e os 2 peixes, ergueu os olhos para o céu e pronunciou a bênção. Em seguida, partiu os pães e os deu aos discípulos. Os discípulos os distribuíram às multidões. Todos comeram e ficaram satisfeitos, e dos pedaços que sobraram recolheram ainda 12 cestos cheios. E os que haviam comido eram mais ou menos 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus, palavra do Santo Evangelho, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Estamos iniciando um novo mês. Estamos iniciando o mês de agosto, o mês vocacional, mês onde a Igreja vai nos orientar para que a gente trabalhe as vocações. Vocações em todas as áreas, seja vocação profissional, mas principalmente a vocação ao matrimônio, a vocação à vida religiosa, vocação ao sacerdócio, a vocação ao trabalho missionário na Igreja, as pastorais, movimentos, a vocação do catequista. Todas essas realidades que compõem a Igreja de Cristo. Somos uma companhia de pesca. E na companhia de pesca, todos devem trabalhar. Na companhia de pesca, todos devem assumir o seu batismo. Você, filho de Deus, filha de Deus, você batizado, tem vivido bem o seu batismo? Tem se comprometido com a fé que você professa? Devemos, irmãos e irmãs, nos questionarmos. A nossa busca por Deus deve nos levar também ao compromisso com o irmão e com a Igreja da qual nós pertencemos. A Igreja conta contigo. A Igreja conta com a sua doação. E é nessa doação que nós encontramos sentido para a nossa vida. Quantas pessoas que trabalham, muitas estudam, têm a família, têm seus afazeres, mas têm um trabalho na Igreja e são pessoas diferenciadas. Por quê? Porque elas estão se doando em prol do reino de Deus. Estão fazendo algo a mais. Estão alimentando o povo de Deus, como o Evangelho de hoje. A compaixão leva Jesus a curar os enfermos. Depois, induzido pelos discípulos, alimenta milagrosamente a multidão. O nosso povo, irmãos e irmãs, se perde por falta de pão. O pão espiritual, a palavra de Deus, a oração, vivência dos sacramentos, mas também o pão material. Quantas pessoas passando necessidade? Será que nós aprendemos com essa pandemia a repartir, a olhar para os mais necessitados? Jesus alimentou aquela multidão no Evangelho de hoje. Jesus alimenta, os discípulos distribuem. Né? Então pegou 5 pães e 2 peixes, ergueu os olhos para o céu e pronunciou a bênção. Aí nós entendemos também a importância do doar. Os discípulos responderam: "Só temos aqui 5 pães e 2 peixes. A beleza do partilhar, do doar, esses 5 pães e 2 peixes, mas também a importância da bênção, pedir a bênção de Deus, abençoar o alimento,
todas as vezes quando formos nos alimentar, pedir a bênção de Deus, abençoar, ali no café da manhã, no almoço, no jantar, pedir a bênção de Deus, seja que se você estiver talvez passeando no shopping, não tenha medo de abençoar o seu alimento, mas também partilhar. Todos comeram e ficaram satisfeitos, dos pedaços que sobraram, recolheram ainda 12 cestos cheios. Amados irmãos e amadas irmãs, que o evangelho de hoje também nós celebramos um grande santo na igreja, Santo Afonso Maria de Ligório. Afonso nasceu na Itália e lá faleceu. Abandonou a carreira de advogado e se tornou presbítero, depois bispo. Dedicou-se aos pobres, distinguiu-se por suas profundas e atraentes pregações sobre o Redentor. Considerado o apóstolo do culto à Eucaristia e à Virgem Maria, fundou a Congregação do Santíssimo Redentor, os Redentoristas. Que Santo Afonso interceda por nós no dia de hoje, interceda por você, interceda por todas as intenções que trazemos ao nosso coração. A bênção sobre o sal e a água e todos os objetos de devoção. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.